Nova York. Uma noite de inverno sem fim. Uma cidade fria, corrupta e implacável, vista através dos olhos de um homem que já perdeu absolutamente tudo. Em 2001, a desenvolvedora Remedy Entertainment revolucionou a narrativa dos games ao lançar Max Payne, um conto policial neo-noir carregado de tragédia, culpa e o clássico efeito bullet time de Matrix. Mas para fazer o jogo sentir a dor psicológica do protagonista, a trilha sonora precisava ser um soco no estômago. O tema original, movido por um violoncelo fúnebre, virou o hino da depressão nos games. O que ninguém esperava é que 2 anos depois, na sequência do jogo, essa mesma melodia trágica daria origem a uma das parcerias mais icônicas da história da música, o nascimento da banda de rock Poets of the Fall. Fala pessoal, eu sou Fernando Agert e seja muito bem-vindo ao Discordsheet Brasil. O primeiro Max Payne é uma obra sobre o luto. O violoncelo que dita o ritmo do menu principal não foi escolhido por acaso. Ele é um dos instrumentos que mais se aproxima da frequência da voz humana quando ela está chorando. Aquelas 4 notas repetitivas e descendentes grudavam na mente do jogador, funcionando como a própria personificação da culpa que consumia o detetive. Mas quando a Remedy começou a produzir Max Payne 2 The Fall of Max Payne, o roteirista e criador do jogo Sam Lake queria expandir esse universo. Ele queria que a sequência fosse essencialmente uma história de amor trágica e decadente. E para dar voz a esse novo capítulo, Sam Lake decidiu fazer algo arriscado: transformar poesia pura em rock alternativo. A história por trás da trilha de Max Payne 2 parece roteiro de cinema. Sam Lake havia escrito um poema melancólico chamado Late Goodbye, que capturava perfeitamente o clima de romance policial do jogo. Ele entregou esses versos para um grande amigo de infância, o músico Marco Soresto. Marco tinha acabado de fundar uma banda chamada Poets of the Fall, e eles não tinham dinheiro, estúdio profissional e nem gravadora. Eles gravaram Late Goodbye no banco traseiro de um carro quebrado e em um porão improvisado. O vocalista Marco usou sua voz rasgada, sussurrada e íntima para dar vida às palavras de Sam Lake. Quando a equipe da Remedy ouviu o resultado final, percebeu que a música não era apenas boa, ela era a alma do jogo. A faixa foi escolhida como tema oficial de encerramento de Max Payne 2, lançando o Poets of the Fall direto para o estrelato internacional da noite para o dia. Mas a genialidade da Remedy e do Poets of the Fall foi como eles integraram essa música dentro da própria narrativa, usando o que o cinema chama de música diegética, que é quando o som faz parte do mundo dos personagens. Em vez de guardar a canção apenas para os créditos finais, você encontra Late Goodbye espalhada por todo o jogo. Você encontra um inimigo pianista tocando as notas em um galpão abandonado, um faxineiro cantarolando o refrão enquanto limpa o chão, e a própria Mona Sax, personagem do jogo, canta a melodia baixinha enquanto toma banho. Essa engenharia de design de som quebra a barreira entre o jogador e o protagonista. A música passa a existir na cabeça de Max e na nossa, transformando uma simples canção de rock em um fantasma que assombra cada cenário daquela história de amor trágica.
O impacto de Late Goodbye foi tão avassaladora que abriu as portas para o álbum de estreia da banda, Signs of Life, que alcançou o topo das paradas e ganhou o disco de platina. E o mais bonito dessa história é que essa parceria nunca acabou. Sam Lake e o Poets of the Fall criaram um laço vitalício. Anos mais tarde, a banda voltou a colaborar com a Remedy nos jogos da franquia Alan Wake e no jogo Control, inclusive assumindo o alter ego de uma banda fictícia dentro dos jogos chamada Old Gods of Asgard. O que começou como um poema entregue entre amigos em um porão na Finlândia acabou mudando toda a identidade visual de um dos estúdios de games mais respeitados do planeta. O som de Max Payne provou que as trilhas de videogame não precisam ser apenas barulho de ação ou composições genéricas de fundo. Elas podem carregar a poesia, a melancolia e o peso dramático da melhor literatura no ar. E você? Chegou a jogar Max Payne na época e lembra do arrepio ao ouvir Late Goodbye nos créditos? Comente aqui embaixo a sua memória com esse clássico. Se você curtiu esse mergulho no universo dos games, se inscreva no canal e ative as notificações. O The Score Sheet Brasil vai ao ar todas as terças-feiras e você também nos ouve no Spotify. Um grande abraço e até o próximo episódio.